좋은데? 들어가자. 맞지? 이 라면도 가리고 찾아볼까? 너무 사람 많다. 여기 있다 자리. 여기 들어가면. 그러니까. 가방 놓고 가자. 여기 앉을래? 아니 저기. 저기도 있다. 잠깐만. 저기 까만데. 아 사람 있네. 근데 엄청 약간 불구하는 분위기여가지고 이런 걸 좀 몰라. 되긴 해. 옆에 봐봐. 보이지? 렛츠고! 줌에서. 줌 인! 줌 아웃! Vamos aqui no carro. 출발! 그러니까 이게 Minha primeira praia da Coreia. Assim, eu penso assim que muita gente deve estar se perguntando, Karen, o que que tem em volta de uma praia coreana? Vou mostrar pra vocês. Gente, olha, tem cafeteria, que acho que é o principal aqui, ó. E a gente vai indo ali. A gente vai pra outra praia, porque essa praia não é muito legal. A gente vai pra praia vizinha agora. Pessoal, agora a gente tá aqui. Acabou de entrar no estacionamento. Foi muito difícil, mas entramos porque tem muita gente aqui. A Minhão, ela trouxe a gente dirigindo. Minhão. E tem muito carro. E a gente tá na espera aqui antes da, sabe, catraca. Ela fecha. Aí ela fala, a gente vai procurar, né? Agora a gente vai procurar a vaga. Ó. Ó, pessoal, ó. 여기 나가는 거 아니야? 여기 나가는 거 같아. 하얀색. 세계모스. 여기가 더 예뻐. 아니야, 나도 여기 오고 싶었어. 아야. Gente, a praia da Coreia é muito diferente, é muito diferente. Todo mundo tá de roupa, todo mundo de roupa. Todo mundo vem tirar foto. E eu também, igualzinha, né? Vou vestir biquíni, sendo que ninguém... Muita pouca gente brincando na água, muita pouca gente. As crianças, assim, geralmente, os adultos, eles ficam de roupa mesmo. A Xion ficou ali. Xion, Anya. Agora estamos indo jantar, mas antes disso a gente vai lavar o pé. E olha como que a areia aqui da Coreia é cheia de conchas. Aí tem que tomar cuidado, sabe? Na hora de pisar. E aqui na Coreia é assim, né? Tipo, as pessoas vêm pra brincar, mas eu senti que eles fazem mais as crianças pra brincarem na água. E os adultos não brincam muito e só tiram foto, assim, ficam de roupas normais. E eles fazem, colocam essas cabanas, assim. Como se fosse um camping mesmo, na praia. Tchau, praia! Aqui na frente tem um banheiro.
muito lindo, muito. Muito maravilhoso. Acabamos de chegar aqui em Seoul. Agora a gente tá indo comer shabu-shabu. Tá frio, mas vamos lá. Gente, o que acontece? A gente chegou aqui 9 e 1. Aqui fecha às 10, só que eles começam a arrumar às 9h50. Então a gente tá, tipo, pressando muito pra comer logo e, tipo, ir embora. Ah, 안녕.